com boas coisas. É, indo, Raul. Você, essa menina, quem é? Ah, essa é a minha filha, Manuela. Nossa, e a gente ainda não se conhecia? É. Olá, como vai? Ai, Otávio, por que isso vai acontecer com você? Filha? É que ela ficou abalada com tudo que aconteceu. Entendo. Eu acho melhor eu conversar com ela, Raul. Isso, tá legal. Eu vou passar pelos outros quartos. Qualquer coisa você pede pra me chamar, tá bom? Tá bom, obrigada. Manu, não precisa ficar tão triste, filha. Eu tenho fé que o Otávio vai se recuperar e logo. Eu sei. Eu oro por ele todos os dias, mãezinha. Por que você ficou tão abalada de repente? Eu acho que... não sei. Bom, você me disse que a vovó e o pastor estavam atrás de mim. Acho melhor eu ir ao encontro deles, né?